presidente? O que me preocupa é o Brasil perder a sua liberdade, o Brasil caminhar com a esquerda, nos caminhos da Venezuela, da Argentina, né, da Colômbia e também lá do Chile, tá, e Nicarágua. Essa é a preocupação, tá, onde a primeira vítima é a liberdade de um povo. Presidente.